Ontem à noite perdemos contato com o retransmissor de Visegrad. Os sinais emudeceram às 26:00. Mandei equipes de tiro que desde então estão desaparecidas em missão. E agora está nos mandando? O Serviço de Informações da Marinha acha que deslocar uma equipe Spartan é usar erroneamente recursos valiosos. Eu discordo. Comandante? Esse é nosso novo número 6? Cat, leu a ficha dele? Só as partes sem a tinta preta. Alguém assumiu a responsabilidade, senhor? A ONI suspeita de insurreição local. Fizeram uma coisa parecida em Harmony há uns 5 meses. Atacaram um retransmissor para que ficássemos cegos e surdos e depois roubaram 2 cargueiros do Doca Seca. Isso não pode acontecer aqui. Reach é importante demais. Noble 1 quer o retransmissor funcionando de novo. Senhor, deixe comigo. Então vejo você do outro lado. Holland saindo. Tenente. Comandante, senhor. Sou Carter, líder da equipe Noble. Essa é Cat, Noble 2, Emily George 4 e 5. Você vem comigo, Noble 6. Não vou mentir, tenente, mas você está assumindo uma posição que o resto do batalhão preferiria deixar vazia. Quanto a mim, fico satisfeito por ter mais apoio, Noble. Só uma coisa, vi a sua ficha. Até as partes que os sensores da ONI não queriam. É bom ter suas habilidades à disposição, mas somos uma equipe. Nada desse negócio de lobo solitário. Entendido? Sim, senhor. Bem-vindo, Rich. Escutem, equipe Noble, estamos olhando para um posto de retransmissão que foi atacado a uns 50 quilômetros de Visegrad. Seja lá quem tenha acabado com ele, vai ficar nos conhecendo e depois Cat vai restabelecer o sinal. Pode deixar comigo, comandante. Senhor, por que os rebeldes querem isolar Reed do resto das colônias? Se tiver uma chance, pode perguntar a eles, George. Comandante, perdemos o sinal com o quartel-general. Algum canal de segurança? Estou procurando. Nada. Não sei o que está causando a interferência. Você ouviu, zona morta confirmada. O comando não vai nos fazer companhia nesta viagem. Já estou me sentindo sozinho. Talvez tentem atacar, então mantenha a distância. Sim, senhor. Mantenham o foco. Observem seus setores. Lá está o posto avançado de comunicações. Captei um sinal de perigo. Podem ser os soldados desaparecidos. Vamos averiguar. Desça-nos na área. Eu quero você de olhos no céu. Senhor. Vamos, 6. Muito bem, equipe Noble. Espalhem-se. Observem a aproximação.
estrutura ponto 34. Parece livre deste ângulo. O sinal está vindo do sul, comandante. Estamos perto. É entendido. De olhos abertos. Achei o sinalizador. Consegue alguma identificação? Negativo, mas é militar. Então, onde estão os soldados? Por que não estamos vendo resíduo de explosivos? Noble 3, pode confirmar algum resíduo de explosivos na área? Negativo, senhor. Plasma, talvez? Não pode ser. Não em Reach. Sangue no chão. Muito. Muito bem, Noble. Parece que não há nada aqui. Vamos em frente. Fumaça na próxima estrutura, chefe. Circulem pelo oeste e averiguem. Equipe Noble, vocês têm permissão para atacar, mas sejam seletivos. Não é preciso telegrafar nossa presença. Thank you.
Noble 6, entre na casa. Sem barulho. Estou logo atrás de você. Sinais de calor na estrutura à frente. De joelhos, agora! Eles não são rebeldes, são fazendeiros. Olhe para eles. Pergunte o que estão fazendo aqui. Midgeresh the Kid. Se escondendo, senhor. Vizinhos foram atacados ontem à noite. Ele ouviu gritos, tiros. Parou ao nascer do sol. Diz que algo nos campos matou o filho dele. Comandante, estou captando sinais de calor na estrutura diretamente a leste da sua posição. Câmbio. É entendido. Leve-os de volta para dentro. Osmonton Beffoli. Kering. Acelerar a marcha. Droga. Conte-me, comandante. O que está vendo? Campo. Temos baixas militares. Dois dos soldados desaparecidos. Parece que foram interrogados. Está uma bagunça. Atenção aos sensores de movimento. O que foi aquilo? John, está vendo algo? Negativo. Sem leitura térmica. Chefe, veja o movimento fora da sua estrutura. Noble 2, parta para o oeste. Estão chegando pelos flancos. Hã? Que droga! Covenant! Contato! Contato! Ah, ajudem! Aqui vamos nós. Atacando. Estão indo para o porão. Desçam para o andar de vidro. Bom trabalho. Preste atenção, temos hostis nos perseguindo. Hostis!
todos eles. Banshee, alerta, Charlie 1. Vou atacar. Ótimo trabalho. Vou fazer você sangrar. Temos um Banshee vindo com tudo. No alto. Vou entrar com tudo. Estou sob fogo do inimigo. Reposicionando. Vamos entrar lá. Sem piedade. Líder novo, para os inimigos de desembarque a caminho. Falcon a caminho para ajudar. Entendido, John. Estamos em cima. Seis vai de batedor. Tenente, você vem comigo.
Desacelere e dirige direito. Não é um pedido. Encurralem eles! Claro, fica se exibindo. O que pode dar errado? Só estou me aquecendo. Jeff, estou captando mais atividade ao leste. Líder novo, estou captando sinais de calor na estrutura à frente. Disparos de plasma estão perfurando a minha chapa! Estou sob fogo do inimigo! Tenente. Jeff, estou captando mais atividade ao leste. Locker.
Vou junto. Jeff, estou captando mais atividade ao leste. Aconselho você a averiguar. É entendido, Três. Estamos a caminho. Uma morte linda. Chefe, captamos o sinal de perigo. Mayday, 3 Charles 6. Alguém ouvindo? Fomos atacados por forças Covenant. Os Covenant estão em Reach. Repito, os Covenant estão em Reach. Os soldados. Vamos nessa, 6. Precisamos encontrar a fonte daquele sinal de perigo. Com todo respeito, mas não temos coisas mais importantes a fazer do que juntar os desgarrados? Não deixamos ninguém para trás. Se vir os soldados, me avisem. Vejam possíveis forças aliadas sob ataque ao sul da sua posição. Canto. Estamos sendo atacados. Repito. Mayday. Mayday. 3 Charlie 6. Estamos sendo atacados pelos Cover. Fui ferido. Não posso manter a posição. Precisamos encontrar os soldados agora. Recebendo disparos. Dispara! Continue. Tenho o dia inteiro. Mantenha a distância. 6, mantenha a posição. Abra uma área de pouso. Spartans. Cabo Travis, senhor. 3 Charlie. É o Coven. Já sabemos, Cabo. Vamos tirar você daqui.
Fique sabendo, tem uma aeronave inimiga a caminho. Estão atirando! Mantenha a posição. Abra uma área de pouso. Spartans. Cabo Travis, senhor. Três Charlie. É o Coven. Já sabemos, Cabo. Vamos tirar você daqui. Ah. Fique sabendo, tem uma aeronave inimiga a caminho. Preciso de um ângulo melhor. Transporte, área de pouso livre. Evacuação. Afirmativo, transporte chegando. Soldados, entrem na nave, rápido. Piloto, fique alerta. Cuidado com o inimigo. Noble 2, relatório. Estamos no posto de retransmissão. A porta está trancada. O mecanismo está em pane. Consegue derrubar? Vou acender maçaria para cortar uma entrada. Vai levar tempo. Certo. Estamos a caminho da sua posição. Aterrize, piloto. Seis, acabou o descanso. Vamos acabar com isso, novo. Estou...
mensagem. Contato. Segure-os até que Cat acesse o controle. Sai logo desta loja antes que eu te expulse. Spirit chegando. Eu não vejo nada. Double 6, liga a visão noturna. Sala de controle. Vá com cautela. Double 6, vasculhe aquele corpo. Cadê o resto da sua unidade? Nós nos separamos. Acho que eles não... Pareceu bem ruim no rádio. Muito bem, cabo. Fique onde está. Vamos mandar um cirurgião de combate. Droga. Avaria de plasma. Achei algo. Eu fico com isso, Seis. Não é do seu domínio. Tem um vivo aqui! Vamos, saia daí. Tudo bem. Não vamos machucar você. George, peguei ela. Fique parada, que eu solto você. Meg, Itvanak. Olha, portão, câmbio. Vamos atacá-los! Inimigo saindo! Aquele cara passou um voto por mim. Permissão para perseguir. Negativo, 4. Fique na entrada. 2, fique com ela. 5 e 6, saiam daqui. Boa pontaria!
Ele está ferido! Estamos bem. Lá vou eu. Mais. Expulsos. Pare a sua cobertura. Estou sob fogo. Continue. Tenho o dia inteiro. Quanto mais, melhor. Preciso de um ângulo melhor. Faça isso e volte pra cá. Vai demorar? A pergunta da minha vida. Se a pergunta é quando esta estação vai funcionar de novo, 2 semanas no mínimo. Isso é avaria de plasma. Todos os componentes principais de uplink estão queimados. 2 minutos já é tempo demais. Por isso é que eu estou emendando direto nos fios terra principais para ter uma linha direta com o Coronel Holland. Está bloqueando a luz, comandante. Descubra o que ela sabe. Qual é o seu nome? Você mora aqui perto? Anna Van George. Shara. Shara Sepotorozonev. Seu sotaque é familiar. Sopron? Tangari. É seu amigo? Pai. Shine Alone. Sinto muito. Sente por quê? Às vezes o grandão esquece o que ele é. Ela acabou de perder o pai. Ela precisa de aconselhamento psiquiátrico. Ela não é a única. Parem com isso, vocês dois. Levantem a moça. O corpo fica aqui. Obrigado, senhor. Sinal. Está irregular, mas está aí. Deixe comigo. É melhor não tocar em nada. Não vai querer aterrar este lugar. Estou ouvindo muito mal. Qual é a sua situação, câmbio? Coronel, aqui é o Noble 1. Não há rebeldes. Os Covenant estão em Reach. Confirmado? Repita, Noble 1. Você disse Covenant? Afirmativo. É a contingência de inverno. Que Deus nos ajude.